Olá, queria convidar você para participar do nosso retiro acorde, retiro online, retiro gratuito e nós queremos a sua participação aqui conosco. Você que canta, você que toca, você que faz teatro, você que fotografa, você que é artista, você que ama a Deus, que serve a Deus com a sua arte na igreja, venha viver esse momento de retiro, de escuta de Deus para o seu ministério, para a sua vida de artista na Igreja. Clique aqui em Saiba Mais e venha viver conosco esse retiro.